conto criado pela Phoebe. Vou deixar esse personagem aqui. Se você souber o nome dele, comenta aqui embaixo que eu vou deixar um coração no seu comentário. Tá vendo, Nila? Agora ela é uma princesona. Será que não pra vocês pararem de agirem como se estivéssemos na Disney? O Jack usa pompom. Eu quero. Isso não é um pompom, tá bom? Pronto, eu amarrei o seu cabelo. Já tem uma bola na minha cabeça e me sinto indigno. Grande coisa. Ah, o cabelo amarrado dele parece um topo. Eu não queria estragar esse momento de humilhação, mas... E o seu encontro? Ai, meu Deus, eu esqueci rápido. Taque um perfume em mim. Com licença, o galã está passando. Ai, eu não vou nem perguntar, tá bom? O macho já está entregue, agora vamos fazer o papel de pai. Eu quero que os dois se divirtam porque eu paguei 10 bolinhos de arroz nisso. É, eu quero que vocês não voltem muito tarde. Olha lá, hein, esse juízo. É, ok, já entendemos. Podemos ir? É, tudo bem, até mais. Eu gostei do cabelo de vocês, achei tendência. E aí, Dylan? Me amarrei no teu cabelo, viu? Ai, para, o teu frufru tá mais bonito. Eu não sou pago pra assistir isso, tá bom? Então vem participar, eu quero ver se tu é lindão com frufru na cabeça. Calem-se, ou eu corto o frufru de vocês e talvez eu não esteja falando do cabelo. Ei, rapaz! E aí, gatinha, bem sempre aqui? Não, eu sou uma pessoa muito ocupada. Ei, eu sou uma pessoa muito ocupada sim, tá bom? Ah, sim, ocupada em ficar morgando no sofá como se fosse um amendoim perdido, entendo. Só de aguentar em ficar presa em uma casa onde tem vocês já me faz ocupada demais. Poético. Ah, meu Deus, a gente tá falando nada com nada. Agora falando sério, você tá muito bonita. Ai, você também tá um arraso. Eu sei, somos dois cremosos. Exatamente. Quer dançar? Ah, eu não sei dançar. Sério, você dançando na sala diz o contrário. Ah não, você viu, maldito. Vamos, se você fizer a gente passar vergonha, a gente vaza. Ai, homem, para de ser cruel. Eu tô brincando, você vai arrasar na pista. Tá, mas se todo mundo começar a correr por causa de mim, você já sabe. Será que eles estão bem? Você é muito preocupado, se acalma, cara. Ai, se alguém pudesse ver como eles estão... Ah, eu vou ver, gente, peraí. Yeah, isso aí. Meu Deus. A Hadouken vai aparecer bem na hora. Olha como ela dança. Por que tá todo mundo olhando assim, gente? A meu tá arrasando. A Phoebe está mandando um passinho. Parece uma velha molenga dançando. Traumatizada eu tô agora, viu? Oh, céus. Uau. Eu sei, você ficou até sem palavras. Isso foi sensacional, arrasou. E aí, vamos pedir alguma coisa? Menino, já pense em comer, me identifiquei, bora. O que você vai querer? Seja gentil com a minha carteira. Sua carteira? Eu vou pagar, meu filho. Não, eu pago, tá bom? Eu pago. Eu pago. Beleza, então eu vou pedir tudo. Você paga. Obrigada. Garçom! Pois não? Eu quero tudo. Que? Não, é mentira dele, ele é malandro. Moço, ele é paranoia da cabeça, ele na verdade quer uma sopa de letrinhas. Ah, só isso? Sim, não. Sopa de letrinhas? Claro, você é o meu bebê. Golpe sujo, não gostei, viu? Vrum. Meu Deus, deve ser o Alex. Oh, meu Deus. Ah, não. Phoebe, eu já volto. É rápido. Tudo bem. Acho que o encontro de alguém foi estragado, gente. Oi, você é a mulher que estava dançando na pista de dança? Sou eu sim. Qual é? Tira uma foto comigo. É o meu sonho de princesa. Oh, louco. Bora, então. Meu Deus, a Phoebe ganhou até fã, gente, de dança. Eu já disse que eu não vou ver você. Oh, te achei. O que houve? Ué, você demorou e eu fiquei preocupada. Ah, não se preocupe comigo. Eu posso te fazer uma pergunta? Eita, que calor, né? Vixe, calorzinho. Posso perguntar? Ah, pergunta. Por que você não quer oficializar? Eu aceito. Você o quê? Ah, nada não. É, ok, eu vou perguntar de novo. Por que você não quer oficializar o nosso namoro?
Você sabe a resposta. É por causa disso. É sério. Phoebe, quantas vezes eu já falei pra você esquecer o que aconteceu no passado? Eu sei, mas eu tenho medo. Por que você não confia em mim? Eu confiei em você duas vezes. Eu sei, mas aquilo é passado. Deixa eu provar que eu não sou mais o mesmo. Eu não sei. Se você não confia em mim, do que adianta continuar? Ei, espera! Falar não é fácil pra você. Eu preciso de um tempo pra pensar, tá bom? Não foi você que recebeu dois pés na bunda. Se for pra namorar alguém que não confia em mim, eu não quero. Se for pra namorar alguém que só pensa em si mesmo, eu também não quero. Então, que seja. Pera, se beijaram, velho. Ah, que tipo de fanfic é essa? Por que você me beijou, tapado? Eu te beijei porque eu ainda gosto de você. Ah, que pena. É, que pena. Entre tapas e beijos, velho, que horror. Nós estávamos indo tão bem. Eu queria que isso tudo desse certo. Você até disse que seria paciente com a minha decisão. Phoebe, não chora. Eu só queria que você confiasse mais em mim. Eu confio em você. Só queria tirar um tempo pra pensar. Você acha que depois de tudo isso eu não teria esse peso na consciência? Você acha que tirar um tempo pra pensar vai tirar o peso na sua consciência? Sinceramente, eu não te conheço mais. Gente... Ai, o que deu em mim? Phoebe! Brum! Ah, é o celular achando que era uma moto, gente. Ai, agora não, pai! É, com licença. Foi você que pediu a sopa de letrinhas? Sim. O rango tá pronto. Gente, que situação, velho. Eles estão demorando e eu não tô gostando disso. Vai que eles tenham se desentendido. Não joga praga, cara! Ó, olha quem voltou. Acabou tudo. O quê? Ai, eu juro que eu chutei. Acabou, gente. Eu quero passar um encontro romântico lindo. Acabou. Se tornou numa briga. Onde eles acabaram. Meus amigos, e pelo que eu vi, a Phoebe, ela só tá esperando um pedido dele. Só que ele não pede, velho. Aí fica um esperando o outro e eles estão tretando, sendo que eles se amam. Eu tô gostando muito de acompanhar as histórias da Phoebe. Espero que vocês estejam gostando também. Lembrando todos vocês que o link do canal dela tá aqui no primeiro comentário. Vão lá, deixa o apoio de vocês, deixa o like, se inscrevam. E eu vou ficando por aqui. Muito obrigada a todos vocês que assistiram e até o próximo vídeo. Fui!